Ajudar ao próximo é ajudar a si mesmo, é agradar a Deus, é só fazer o bem, sem olhar pra quem. Ajudar ao próximo é dividir a luta de alguém que nem conheça, e assim curar a dor. Por acima de tudo amor. Bem, hoje é um dia super especial. Talvez seja um dos maiores presentes que Deus pode ter dado para a vida do Hospital do Amor. É nós gravarmos um programa com um artista que ele tem nasceu para servir a Deus, viveu a vida toda servindo a Deus. E na hora que ele teve uma doença tão forte que é o câncer, ele teve a bênção de se cuidar e ser acolhido aqui no Hospital do Amor. E de vez dele estar cuidando de si mesmo, ele está derramando tanto amor pelo Hospital do Amor, que eu resolvi gravar um testemunho. O Jackson nasceu... Ele tem quantos anos, Jackson? 42. 42 anos atrás, sabendo que a missão dele era testemunhar o amor e a vida para Deus. E ele está testemunhando o amor e a vida para Deus na hora que poucas pessoas na dor, que aqui onde ele está, nem um remédio, nem morfina resolve a dor. O que resolve a dor aqui é só o amor. E ele está demonstrando para nós todos como é essa intimidade, como ele sabe que ele encontra na face de Deus, nas pessoas que ele sempre pregou a palavra de Deus. Ele é um pastor presbiteriano, um luterano. Luterano, né? Mas somos irmãos. São todos irmãos. A família cristã é uma só. Alguns, onde nasce a semente de uma árvore, germina no mesmo amor, no mesmo sentimento, as mesmas virtudes de todos nós cristãos que testemunhamos o amor que Deus é infinito. E essa hora que ele está se cuidando, que está tomando morfina, que está nessa luta, eu descobri um momento que ele estava aqui fazendo uma live para os amigos, tocando um órgão. E é um órgão isso? Isso é um teclado. Um teclado, mas com tanto amor, com tanta demonstração de alegria pela vida, pelos dons, pela missão dele, que ele sempre cumpriu com Deus. E aí eu vim conhecê-lo. E aí eu me apaixonei por ele e sabia que é um presente de Deus a oportunidade, e recebi a bênção dele na visita que eu vim aqui portanto que eu fiquei impressionado do testemunho dele, de testemunhar nessa hora o amor de Deus. É tão bonito isso. E aí eu estava correndo, cheguei, soube à noite, eu estava viajando, fizemos uma visita rápida, né? E aí ele me prometeu que hoje ele ia me presentear, que ele queria me conhecer, e quando eu conheci ele, eu sabia que quem estava ganhando esse presente era eu e minha família aqui do Hospital do Amor, que todos nós aprendemos muito com ele e crescemos muito nossa fé com ele. E eu acho que vocês todos que estão nos assistindo vão ter o prazer de crescer a fé de vocês no testemunho de uma pessoa que tem uma vontade imensa de praticar o ato, de testemunhar o amor e a alegria, como ele vai fazer aqui para nós. Nós estamos hoje no meu programa chamado Acima de Tudo o Amor, um programa que está no Brasil inteiro, que tem uma audiência fiel de pessoas que amam as histórias que a gente testemunha o amor de Deus. E esse amor de Deus é mais completo hoje, porque... eu nunca tinha visto uma pessoa na fase da vida que ele tá sabendo que acabou os recursos todos da medicina, e que ele sabe que o presente da vida vai ser a vida eterna com a glória de Deus. Amém. O esplendor dele na hora que chegar em Deus vai ser uma bênção para todos nós que conhecemos, e vocês todos estão assistindo. Que momento que ele sabe que ele, na vida eterna, ele vai ser premiado, porque é um homem que viveu desde os 6 anos de idade procurando e vivendo a palavra de Deus, e testemunhando e pregando a palavra de Deus. Um homem de Deus. Eu estou testemunhando isso porque Eu me apaixonei pela história da vida dele, me apaixonei por ele. E aí eu cheguei de viagem hoje, nós tínhamos um trato, fazer a live para ele, que ele vai fazer uma live para os amigos, e nós vamos assistir a live que ele vai fazer, e ele vai cantar, ele vai tocar, e vai testemunhar que, por falar de Deus e agradecer a Deus, não tem remédio que tira a dor, mas tem um amor que é maior que a dor. Então ele vai testemunhar isso para nós, não é isso, amigo? Amém. Esse irmão aqui me fez eu ganhar um presente de fim de ano. Papai Noel veio antecipado. Vamos assistir agora, então. Depois você testemunha o amor que você tem por tudo, para as pessoas conhecerem você melhor. Só eu falei até agora. Vou deixar você, para você não cansar e para você tocar. São 3 músicas que nós vamos ouvir, escolhida por ele. Ele sabe que uma é uma música que eu curti muito, essa música com ele. E nós agora vamos prestar atenção que nós estamos num show. Um show lindo, um show de vida. Henrique, meu amigo, você é um presente de Deus na vida de milhares de pessoas. E eu não consigo, meus amigos, meus irmãos, e tantas pessoas que de repente estejam ouvindo essa live hoje, eu não consigo dimensionar o tanto que Deus, através da vida da família Prata, tem auxiliado a humanidade, milhares e milhares de famílias que passam por este hospital, que passaram por este hospital e que ainda terão de passar. Deus abençoa a vida desta família através dos pais do seu Henrique e deu uma missão que o seu Henrique não se furtou de, como filho, dar seguimento. E foi graças a esta ação dele como um filho amado e querido, que foi possível com que essa tarefa tão maravilhosa, que é não só ajudar as pessoas na sua dificuldade diante dessa terrível doença que é o câncer, não só proporcionar o auxílio, mas muito mais do que isso, este hospital proporciona amor na vida das pessoas. E eu sou uma prova viva disso. Quando eu vim para cá há 2 anos, eu aprendi a amar esse hospital que de fato não conhecia. E eu tenho muitas pessoas pelas quais agradecer o fato de eu estar aqui hoje. Os nossos amigos lá de Alta Floresta, o Valverde, o primeiro nome dele me faltou agora, o Valmir Valverde, a minha gratidão eterna, Valmir. Também o meu querido e grande amigo, Vinícius, do João Bosco e Vinícius, da dupla João Bosco e Vinícius. Nasceu e foi criado com ele. Nós nos criamos juntos, na mesma igreja desde pequenos, que também, através da amizade com o senhor Henrique, me proporcionou estar aqui. E eu não posso deixar de dizer também do meu amigo, a família querida aqui de Miguelópolis, o seu Wagnão, a dona Sônia, o Vander, lá que é o gestor da pousada do pescador. O Vander foi meu professor de direito. Então essas pessoas são responsáveis por eu ter tido a bênção primeiro, de ter chegado neste hospital. Segundo, de eu ter conhecido pessoalmente e poder tido a bênção de poder dizer a este homem, muito obrigado por tudo que você é, não só na minha vida, na vida da minha família, na vida de milhares de famílias que passam por esta instituição tanto como pacientes, como colaboradores, que é como o senhor Henrique gosta de chamar, que dedicam a sua vida a esta causa de amor acima de tudo. E por onde eu vou, senhor Henrique, eu tenho testemunhado o que eu vejo nesta instituição. Está ali o meu cunhado, está na minha rede social em diversos amigos que já me ouviram falar isso. Este é, sem dúvida, o melhor hospital, não do Brasil, não da América Latina, mas do mundo, no cuidado e no tratamento contra o câncer. Porque aqui, muito mais do que uma quimioterapia, muito mais do que um exame de imagem, muito mais do que os estudos que são feitos pelos excelentes profissionais que aqui dedicam sua vida. Muito mais do que isso, eu vejo em cada colaborador o amor e o carinho por cada paciente e por essa instituição. Então, se não fosse o senhor ter dito sim, pai, sim, mãe, sim, mas isso não teria mais. Na primeira conversa que nós tivemos, eu faço essa conversa quando todas as pessoas que tratam aqui, em qualquer instalação nossa, eu pergunto, você está testemunhando que você viu o tratamento ser só de amor, e as pessoas testemunham como você está testemunhando que viu, e aí só tem uma explicação. Deus colocou para nós, na obra que é de amor, só anjos. Não conseguiu, não entra ninguém nessa obra que não tem o mesmo sentimento que meu pai criou essa obra. Isso é uma criação de um homem que queria que todas as pessoas fossem tratadas iguais, sem ter dinheiro ou tendo dinheiro. Não se importa como seja, mas ninguém na hora da dor tem que ter diferença porque é pobre, porque é rico, porque tem dinheiro, porque não tem. Então, essa concepção de você preferenciar as pessoas ser tratadas iguais e as pessoas serem tratadas só por amor, o remédio secundário, essa foi a filosofia que meu pai criou, o que é medicina. Medicina não pode ser outra coisa sem ser isso. E nós vivemos isso. Quando eu vim aqui, ele testemunhou, nós só temos anjos. As pessoas amam servir por amor, amam tratar por amor, sabe que elas são muito mais importantes do que o remédio. Posso ter o equipamento, eu tenho equipamento aqui que a medicina privada não tem, mas isso não contaminou um médico e um colaborador nosso, que nós somos melhores por isso. Nós somos melhores na missão de cumprir a palavra de Deus, é amar o próximo como a si mesmo. Fazer para as pessoas o que você queria que fizesse para você, para o seu pai, para sua mãe, para o seu filho. Aí você tem a comunhão com Deus. E essa comunhão com Deus é tão verdadeira que eu falo que eu tenho os anjos, mas que Deus me dá certos presentes, que esse eu quis compartilhar com todos. Eu quis dividir esse presente. Esse homem testemunha para mim um amor de uma beleza, de um amor de uma dimensão infinita que ele tem por Deus. E esse amor eu queria compartilhar, porque não vi um homem, não vi uma pessoa que nessa fase quisesse demonstrar esse amor para todos nós, como ele está demonstrando aqui na luta, que nem a morfina faz mais efeito na dor que ele sente, mas ele tem uma prova que ele quer demonstrar o que ele tem de amor para dividir com nós. Esse dom que ele tem agora, nós vamos assistir agora, nós já vamos para o segundo bloco do meu programa. Nós vamos assistir no segundo bloco, a entrada do segundo bloco é a primeira canção que ele me prometeu e que nós vamos curtir junto. Essa linda canção, e nós vamos ver o lado artístico agora de um ídolo que eu passei a ter essa oportunidade. Por acima de tudo, amor. Quando criança, eu sempre fui muito ativa. Eu gostava muito de brincar mesmo, assim, correr, pular, andar de bicicleta, nadar. eu dançava. E aí, do nada, eu comecei a sentir uma dor muito forte no meu pé. Isso me limitou muito fisicamente, porque era uma dor muito forte mesmo, meu pé começou a inchar. E foi assim durante 1 ano e meio. Até que então, eu vim para Barretos, aí fizeram todos os exames, viram todos os sintomas e aí descobri que realmente estava com câncer. Descubra como o sorriso é capaz de mudar essa e muitas outras histórias no Hospital de Amor. Acesse ha.com.vc/2sorrisos.